Hey, hey, docinhos, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é, meus amores, como vocês deixarem sua zoadinha autocar na tela. Bom, meninas, muita gente quer essa zoadinha, gente, sério, é muito na moda, né? Tipo, você vai apertando aqui, ó, aqui que vocês gravam a tela, vai apertando aqui, ó, tá vendo? E ele vai, tipo, ficando muito legal, mas aqui não tá dando nenhuma. Eu vou ensinar pra vocês como vocês vão fazer. Primeiro, vocês vão... Primeira coisa, né, antes do vídeo começar, eu vou falar uma coisa aqui com vocês, eu vou até entrar ali no outro aplicativo. E meninas, muito obrigada mesmo, sério, muito obrigada pelos 30 inscritos, sério, gente, muito obrigada pelos 30 inscritos, mano. Vocês são muito, vocês são, mano, sério, não consigo. Gente, nesse vídeo que eu tô gravando aqui, se vocês quiserem, só vocês botarem o nome do canal de vocês aqui, que eu vou estar divulgando, tá bom? E, gente, essa minha capa aqui, olha, conversando com o número dela, não ficou muito legal essa capa, tá, gente? Essa capa aqui não ficou muito legal, não, essa é muito boa, né? Então, meus docinhos, muito obrigada pelos 30 inscritos, tá bom? Então, vamos continuar o vídeo. Ah, e outra coisa, em breve eu vou estar mudando de banner, porque tá rumo ao 20 inscritos, gente, não tá mais 20 inscritos, gente, tá 30 inscritos, porque vocês são top, né? Então, meninas, vocês podem estar entrando na Play Store ou no Google Play, tá bom? Ou no Chrome também. Gente, como meu nariz tá escorrendo muito, mano, eu vou entrar, gente, aqui no Google, mas se vocês querem que é uma coisa assim mais ligeira e tal, vocês entrem aqui na Play Store, porque aqui é bem rápido. Mas eu vou entrar no Google Play, porque hoje não tenho nada muito pra fazer, aí eu quero um vídeo, tá bom? Vocês vão pesquisar simplesmente assim. Peraí, gente. Vocês vão escrever assim, Audex. Gente, me desculpa pelo meu teclado. Eu tô sem tempo, olha. Eu tô sem tempo, gente, de fazer nada no meu celular. Vocês podem ver, não tô com tempo de nada. Nem de agitar meu teclado, mas qualquer dia, se vocês quiserem, eu gravo um vídeo, tá bom? Porque eu tô sem tempo mesmo, tá bom? A gente vai aparecer esse aqui. Aí, gente, se você for nesse aqui, vai demorar um pouquinho pra você instalar, tá bom? Vai nesse aqui. O meu tá o segundo, mas pode ser que o de vocês esteja o primeiro ou terceiro. Não sei a ordem de instalar de vocês. Vocês vão apertar aqui em instalar. Aí vai aparecer aqui, essa partezinha aqui do Google Play. Vão aqui, ó, em instalar. Aí tá falando download pendente. Aí fazendo o download. Aí agora, gente, vocês vão só esperar um pouquinho pra poder instalar. Ó. Aí é super rápido, tá bom? Aí quando que instalar, eu volto. Que é bem rapidinho. Meninas, aí já instalou o meu aqui, tá bom? Já instalou. Aí vocês vão abrir. Aí o vídeo vai fazer isso aqui. Aí você vai aqui, ó. Abrir configurações de acessibilidade para ativar o Audex. Aí vocês vão apertar em cima. Aí vocês vão aqui embaixo, gente, e aperta aqui, ó, Audex. Ele vai ser o último, tá bom? Aí tá desativado, vocês vão ativar. E ok. Ó, aí tudo que você apertar já vai estar, tipo assim, fazendo um som, tá bom? Tipo, você pode desenhar na tela, ó. Então, é super fácil, tá bom? Aí eu dou a dica pra vocês baixar o volume, se vocês gravarem em tela. Mas é bom que o barulho fique bem altinho, gente, pra ele ficar mais calmo e mais bonitinho. E quando você parar a tela e tal. Agora eu vou ensinar como mudar, gente, o volume, tá bom? Se você não tá gostando muito do volume, você quer mudar, você vai apertar, pera aí, aqui, ó. Versão, tá? Aí, gente, o que vocês vão fazer, ó? Se vocês, ó, a versão dele, essa versão, vou mostrar pra vocês. Eu coloquei a nova versão, ó, que ela não faz barulho. Mas claro, né? Vocês querem que faça o barulho, então o famoso barulho, que é o melhor. Então, gente, é esse o vídeo. Se vocês gostaram, como deixar essa zoadinha, Tumblr com apenas um aplicativo. Se vocês baixam, meu Deus, que bug. Se vocês, gente, gravam tela, essa é uma ótima maneira, tá bom? Porque, sei lá, gente, eu gosto, é legal. Então é isso, gente. Um super beijo no core de vocês. Espero que vocês gostem. Compartilhe. E vamos bater nossa meta, gente, de 40 inscritos. Sei. Eu acho que eu bati a meta de 30 inscritos ontem. Ou foi hoje, eu não sei. Porque eu não tô recebendo mais notificação de nada. Mas, tipo assim, se a meta tiver batido ontem, a de 40, gente, eu vou dar mais de que 50 dias. Porque eu acho que é justo, né? Porque até no outro não tinha nem mais ou menos o tanto do que isso. Então, eu não tenho pra que pedir, tá bom? Então, gente, é isso. Super, hiper, mega beijão pra vocês. E é isso, gente. Bem facinho de vocês ter sua zoadinha com apenas um aplicativo que é o aplicativo, o famoso aplicativo Audex. Tá bom, gente? Então é isso. Tá? Tudo que você mexer, ó, tá vendo? Mensagem, tudo no seu celular. Não vai ser... E não é só você gravando tela, tá? Porque tem uns que é só você gravando tela, mas esse aqui não é.
Então, gente, é isso. Um super, hiper, mega beijão. Tchau.